Camila Caprio, bem-vindo ao meu canal. Olha o resultado dessa coxinha. Massa da coxinha, uma xícara de leite, uma xícara de fina sem fermento. Como é que eu faço? Eu refogo alho, colher de manteiga, uma caixinha de quinó. Refoguei, jogo o leite, uma xícara de leite lá, né? Pronto. Ferveu, joga a massa e mexa a massa. Mexo a massa até dar o ponto. Quando der o ponto, eu jogo a massa pra mesa e vou amassar. Tem um vídeo aí no meu canal mostrando como é que eu amasso a massa lá. Depois que amassei, eu coloco o recheio a gosto. Assar em óleo bem quente. E eu enfarinho ela ou com bolacha creme crack, ou farinha de rosca. E água ou ovos. Aqui é o resultado da minha coxinha, ó. Gente, essa coxinha aqui dá pra você fazer pra vender, ganhar uma renda extra. E pra família, né? Final de semana. Como as coisas estão tudo cara, você pode fazer em casa.